O Museu da Água de Coimbra e a empresa municipal Águas de Coimbra inaugurou uma nova exposição. Ocean Falls, do artista António Azanha, é um alerta para a poluição dos oceanos pelos microplásticos. Segundo um estudo, até 2050, o mar poderá ter em peso mais plástico que peixe. E nesse sentido, e até porque estamos neste momento a viver tanto os mares, porque estamos no verão, com vontade de ir à praia, com vontade de desconfinar, então nós estamos a inaugurar esta exposição, que é um alerta e ao mesmo tempo um momento de sensibilizar a população para a questão da poluição pelos plásticos e microplásticos. Esta exposição é mais uma vez um apelo a que estes plásticos de utilização única sejam de uma vez por todas abandonados. Basicamente é uma sensibilização a toda a problemática de poluição devido à atividade humana dos nossos oceanos. E aqui o caso que está-se a pegar neste momento é o microplástico. Muita gente desconhece que o microplástico não é só quando há aquelas entrevistas, aqueles filmes na televisão, sobre o mar, mas também está, neste momento já está presente ao lado de nós, nas nossas aldeias, nos riachos, nos rios, etc. Portanto, é uma problemática muito séria. E está presente já em alguns países, na própria alimentação do homem, no seu vestuário e, portanto, nos animais marinhos, então é uma coisa impressionante. Museu da Água de Coimbra, com nova exposição sobre a poluição dos mares pelos microplásticos.